meu povo cuiabano. Bom dia, minha comunidade de São Gonçalo, Beira Rio. Bom dia para todos os artistas nossos do Mato Grosso, os grupos de Siriri, meus cururueiros, meus velhinhos que cultivam a nossa cultura, do nosso Siriri, do cururu, né? E a todo esse povo que está aqui. Olha, a gente está fria aqui. Veio uma garoa que até estava arrepiando a gente, mas nem por isso a gente deixa, né, de fazer o nosso trabalho, né? Eu quero agradecer demais nossa Secretaria de Cultura do Estado pela essa iniciativa tão maravilhosa que eles tiveram, né, de fazer esse Festival da Cultura em Casa, gente. Que maravilha! Que bênção de Deus, depois de nós estar tudo preso, né, que nem passarinho na gaiola, e agora nós tivemos essa oportunidade de falar, de mostrar nossa cultura, de mostrar nosso quintal, nossa casa, né? Para alegrar um pouco o nosso povo, que está muito triste, coitado. Olha, quero que todo mundo se preserva, se cuida, lava bem esta mão, bota máscara na cara, não sai, meu povo. Deus é mais, vai passar logo, logo isso aí vai passar. Nós vamos ser felizes, nós vamos poder estar aqui com o nosso quintal aberto para todos vocês, né? E isso que eu espero, rezo muito, porque a gente é bastante católica, tem fé em Deus, e a gente reza bastante para que Deus, São Bom Jesus, São Gonçalo, todos os nossos santos de Cuiabá, que passa essa mão e tira essa doença para bem longe de nós, que nós não merecemos nada disso, né? Então, gente, olha, olha este São Gonçalo, Beira Rio, gente, nós... faz de tudo para essa comunidade preservar com essa, que é esse berço da nossa cultura, né? Olha, criança, eu vou contar um bocadinho para vocês da minha luta aqui nesse bairro aqui, né? São Gonçalo era igualzinho um ovinho de galinha, cheio de buraco por aqui, tudinho aqui, olha. Nós não tinha, sabe o que, que era nosso transporte? Canoa, charrete e de a pé, a cavalo também, né? Quem tinha charrete e cavalo era rico. Mas tudo na vida passa. Só que você tem que ter muita perseverança e ter muita fé em Deus, que tudo na vida a gente vence, né? Ter essa força de vontade. Então, eu nasci e me criei aqui nesta comunidade. Tenho muito orgulho de ser esta cuiabana de pé rachado, né? E de manter essa tradição, esta cultura do nosso cururu, do nosso siriri, da nossa dança de São Gonçalo, do nosso rasqueado cuiabano, né? Eu venho de uma geração, pessoal, indígena, eu tenho uma mistura. Meu pai paraguai e minha mãe cuiabana. Quando chegaram esse povoarel aqui, que eram os índios, os negros, os bandeirantes. Bandeirantes ancoraram bem ali naquela pedreira que tem aqui, ali para cima, né? Então, foi toda essa coisa que deu de tudo se unir, né? Unir tudo. Teve umas brigazinhas assim, tudo, mas isso aí passou, né? Então, foi toda assim, essa união. Então, a gente vem dessa direção, desse berço, dessa cultura bonita, que era nosso cururu, nosso siriri, nosso rasqueado. E aí a gente continua trabalhando, mantendo essa cultura viva aqui da nossa terra, aqui nesse quintal, né? Hoje, graças ao bom Deus, eu tenho esse quintal, que é o quintal meu, for ribeirinho, o quintal de todos vocês, do nosso povo cuiabano, né? E é aí que a gente ensaia. Então, eu vou falar da minha infância, gente do céu, olha. E eu remava canoa, eu pescava, tirava barro com minha mãe, ia lá na Santana, 500 metros de rio abaixo e rio acima. Também vim de lá remando, olha. Popa, minha mãe na popa e eu na proa remando essa canoa para tirar o barro, para fazer cerâmica. Porque a nossa sobrevivência aqui era cerâmica e a pesca. Aí a gente plantava horta na beira do rio para poder ajudar um pouco também da alimentação nossa aqui, né? Plantava um milho, mandioca no fundo do quintal, uma batata para ajudar. E isso foi minha infância. Eu tenho muita saudade, que era o povo, tudo era humilde, não tinha roubo, não tinha nada aqui, era tudo tranquilo. Nós não tínhamos nem ponte para passar aqui, era só uma pinguela. Mas com tudo isso a gente era feliz. Era. E aí nós tínhamos nossos grandes mestres do cururu e siriri que vem. Meu tio Candi, meu grande mestre, que Deus já levou. Chubugre, meu padrinho Ivo, né? Antônio Lopes, aqui seu Sebastião, seu Bugre, seu Bagi, tudo isso, né? A gente tinha esse grande mestre daqui desta comunidade, que um pouco já se foram, mas ainda tem aqui, ainda. Seu Bagi ainda está aqui forte, tocando viola de coxa para nós ainda, né? Então, isso que me alegra, isso que me ajuda a fortalecer, né? E quando eu conheci o siriri, eu tenho meus 7 anos de idade, né? Eu já era espoletinha desde esse tamanho. Eu já ia para as festas de santo com mamãe muitas vezes.
Mamãe não queria deixar a festa aqui pertinho. Eu pulava a janela para me ir, porque eu era regateira, né? Gostava demais da festa. Por isso que eu aprendi muito dançar o siriri, cantar, tocar, né? E aí eu ia para as festas de santo, porque as festas de santo aqui tudo era, era assim. Primeiro era o siriri, né? Depois tinha os bailes. Aí o cururu. O cururu levantava o mastro, levava São João no rio, descia, com a procissão, para lavar São João, era tudo com o cururu, né? Então, era essas coisas nossas, tudo vem assim, de antigamente e preservando sempre as nossas raízes aqui na nossa comunidade, né? E aí, se eu falar festa de santo, eu tenho que falar sobre aqui. Olha, eu estou com o meu oratório aqui, que eu não deixo de acender velinha para meus santos todo dia, meu São Gonçalinho, São Benedito, São João Batista e São Pedro, né? As festas que aconteciam aqui, né? Essas festas eram tudo aqui no, na comunidade de São Gonçalo. Santo Antônio, festa de Vodita, que fazia uma festa linda. Quando vinha os músicos, vinha tudo de canoa, rodando, a gente só faltava cair dentro d'água, de tão bonito que tocava, né? Nessa época era Bolinha, nosso saudoso Bolinha, que Deus levou, mas deixou muita recordação boa para nós, né? E aqui, aí então, a gente tirava o São Gonçalo primeiro, né? Aí depois que vinha o baile. Era o cururu, levantava o mastro, depois que vinha o baile. Aí também São João Batista, mesma coisa. Lavava São João, levantava o mastro, aí recolhia, mas São João é mais é cururu, mesmo, noite inteira. São Pedro, que é a festa da casa de Tia Nhanhá, que fazia também aqui na comunidade esta festa de São Pedro, né? Cantava, aí cantava, meu glorioso São Pedro, é o primeiro Deus te salve, pelo bom procedimento, vós está governando a chave, pelo bom procedimento, vós está governando a chave. Aí cantava aqui também de São Benedito. Que santo é aquele que vem lá de fora, é São Benedito e Nossa Senhora, é São Benedito e Nossa Senhora. Deus que salve João Batista Sagrado, no seu nascimento nós temos alegrado, no seu nascimento nós temos alegrado. Aí vem São Gonçalo, né? O nosso padroeiro da nossa comunidade, que é o nosso santo padroeiro forte, que, olha, levanta a gente que está no fundo da cama, né? Aí, ele, para as quebraduras, para a machucadura, para tudo, São Gonçalo levanta mesmo. E a dança do São Gonçalo, que é a dança é o mais forte desta comunidade. Todo desde janeiro nós fazemos a dança de São Gonçalo. São Gonçalo, dá licença para meu povo dançar, vamos dar uma meia volta, volta e meia vamos dar oi. Viva meu São Gonçalo, oi, torna a revivar. Ora, viva meu São Gonçalo, oi, torna a revivar. Eu vi um carro cantando, cheio de cravos e rosa, São Gonçalo bem no meio, colhendo a mais formosa. Viva meu São Gonçalo, oi, torna a revivar. Ora, viva meu São Gonçalo, oi, torna a revivar. Viva meu senhor São Gonçalo, viva todo meu santo do meu oratório, ô meu santo. Vós é nosso padroeiro. Olha, pessoal, falar do nosso santo, aí eu vou falar também da minha cerâmica. Porque este aqui é que me ajudou a crescer e tudo que nós fizemos nesta comunidade foi através disso aqui também, da cerâmica. O meio de sobrevivência nosso, a cerâmica e a pesca, né? Então, esta cerâmica, a gente banhava barro lá na Santana, vinha, carregava, secava, quebrava, amassava, aí ia modelar as peças. Depois da peça modelada, ia secar para queimar, para ir para o forno. Mas tudo é trabalhoso. As pessoas vê na prateleira, a pessoa vê assim na prateleira, acha que tudo é fácil. Mas não é tão fácil para fazer, porque tudo é à mão. A nossa tradição é fazer manual, para não quebrar o artesanato, porque ela foi feita, deixada por nossos índios. Que minha avó Tola, quando ela morreu, estava com 105 anos, foi o que mais ela ensinou a fazer. O pote
A talha, a moringa, a panela para cozinhar. Nós não cozinhávamos na panela de alumínio. E ela falava: olha, mexia, eu tenho medo de quando eu for. Aí se vão mudar as coisas, vai comer naquele trem que vai soltar zinabre, que era alumínio. E ela falava isso. Pelo amor de Deus, prato de barro, nós sentávamos no couro no chão para comer tudo com a mão. Nós não comíamos com colher nem garfo. Nós era sentado no couro no chão, comendo com a mão. Assim, é tudo nosso, era assim. Não tem vergonha de falar, eu faço. O peixe, tudo catado com a mão, olha. Era arroz branco, esse é arroz sem sal, né? Uma mudica de pintado, uma mandioca, era tudo com a mão e sentado assim. E a água era dois tipotes que nós colocávamos para beber. Copo de barro, prato de barro, panela de barro. A gente tinha muita saúde, melhor do que hoje. Hoje todo mundo vive doente. Por quê? Porque vive só nessas coisas mesmo de alumínio, como minha avó falava. Olha, se tiver trem de alumínio, compra cerâmica de barro para usar, gente, tá? Tudo vocês que estão me escutando, me ouvindo, estão me assistindo, por favor, faz igual eu. Por isso que ainda estou aqui vivo com 66 anos, ainda queimando gasolina azul, vocês que pensam, né? Olha, gente, eu vou falar uma coisa para vocês. Vou cantar uma música para vocês, que uma grande artista, minhas amiguinhas do meu coração. Todas as artistas são minhas amiguinhas. Mas essa eu tenho assim, um amor tão grande por elas, porque elas fizeram uma música de homenagem a mim, minha comunidade e minhas ceramistas também. Fala assim, olha. Sentada de cócoras, pensamentos flutuam, carecia o tauá. Barro molhado, sentimentos e mãos ressecadas. Joga mais lenha, não deixa secar, pra não rachar. Cerâmica, pote, moringa, lá vem a dominga, estão andando a cantar. Olha a moringa, olha a moringa, olha a moringa, quem vai levar? Zuleika e Vera, um beijo para você, minha linda, que nunca esqueceu dessa amiga velha aqui, tá? Que Deus abençoe a todos vocês. Olha, gente, quando eu via vender no porto, era uma hora da madrugada carregar pote, taia e moringa para botar na canoa, para levar, subir o rio abate daqui lá no porto, escuro que estava. Nessa época, andava muito cachorro louco por aqui. Aí minha mãe com minha avó, a gente ia, arrumava as lamparinas e candeia para colocar na raiz das mangueiras para clarear mesmo um bocadinho para a gente poder descer a descida com os potes e carregar para botar na canoa lá embaixo. E a gente fazia o seguinte, carregava daqui, carregava lá embaixo, botava na canoa para subir o rio acima. E daí a gente sofria para remar essa canoa. Chegava lá, ainda tinha que carregar novamente para levar lá onde tinha o mercado, que era a entrega das peças lá, né? Então, e aí, carregava essas horas da madrugada, tudo. Quando não tinha, era show. Luiz de Faria que comprava os potes, tá? Quando ele não tinha dinheiro, nós trocava na mercadoria de arroz, feijão, carne seca, tudo isso. Mas olha, tudo isso a gente fez naquela época antiga, né? Então é o seguinte, criança, a gente vive a vida conforme Deus permite. Só tem uma, você tem que ter muita fé, muita força. Força assim, de pulso forte, de você persistir nas coisas para as coisas tudo acontecer. Mas como eu já falei dos nossos santos, da cerâmica, e agora eu vou voltar um pouquinho, vou falar da nossa música, as crianças. Do nosso siriri, do nosso cururu, que alegra todos nós, né? Vocês que estão aí assistindo, prestigiando esta velha aqui, ribeirinha, vocês vão escutar que eu já vou falar para vocês. O siriri é uma dança muito alegre. O cururu também. Porque os dois é junto, né? O cururu, o siriri. Mas são diferentes, sabe por quê? O cururu é tocado com viola de corte e ganzá, e é só homem que entra na roda. E eu já entrei uma vez, já fiz, já quebrei o patuá deles, e já entrei, já cantei cururu, né? Eles falavam que não era para me entrar, mas eu entrei e pedi permissão no santo e para eles. Eles já abriram a roda e eu entrei, cantei minha toada de cururu e saí, agradeci. E aí, o cururu
É só homem que canta, roda, forgano, atoadas, né? Eles cantam homenagem ao santo, homenagem à pessoa, né? É assim. E o siriri, ele é uma dança a que já envolve todos os instrumentos, viola, ganzá e tamborim. E são umas danças de rodas, né? De rodas, de fileiras, vários assim, momentos que a gente faz no siriri, tá? Então, agora, eu vou cantar assim. Os homens, eles cantam. Eu quero uma toada de cururu. Eu vou tocar ganzá, será? Vocês querem que eu toque o ganzá? Não, vou falar só na cara. O lugar de moça bonita é aqui. Vou tirar o retrato dela. Eu achei interessante, agradei com o modo dela. Na hora da minha saída, eu vou levar seu retrato de lembrança. Este é o cururu. Agora eu vou falar dos instrumentos nossos. Tudo que é tocado. Este daqui é o ganzá. Este toca o cururu e o siriri. Ele é feito de taquara, tem dois gomos. Tem que fazer tudo este torneado, tudo medido. Quem faz é quem tem que saber fazer. Torneia ele, corta a taquara verde. Torneia bem ele, tudo esses coisinhas aqui, ó. Depois, faz quatro ou três rachados no ganzá. Aí, põe lá no sol quente para secar. Quanto mais ele secar, mais são ele dá para tocar, né? Aqui. Quem comer costela por aí, guarde um para mim, osso, tá, suas crianças? Eu preciso muito, o pessoal esconde meus ossos. Eu fico desesperada, porque com esse daqui que eu toco. Aqui, ó. Cururu, siriri, ó. Este é o siriri, São Gonçalo. Agora acho que é este aqui, ó. Então, com este osso a gente faz miséria nesse ganzá aqui, olha. Então, criança, agora eu vou tocar, vou mostrar para vocês a viola de coxo, que é o nosso grande símbolo da nossa cultura cuiabana, mato-grossense, de São Gonçalo, beira-rio. Nós temos vários mestres que fazem. Inclusive, eu tenho uma de cedro puro que eu ganhei de um grande mestre que já se foi, Manel Severino. Ela é minha relíquia, é escondida, eu não deixo nem na mão de ninguém. Esta aqui, ele é feito de raiz de sarã, essa daqui. E o tampo é de raiz de figueira. Tronco de sará e raiz de figueira. Esse aqui chama imbigo. Aí, aqui são as escraveiras. Aqui chama ponto. Esse fio que está aqui é o ponto, né? E aí, antigamente, esse daqui tirava, matava macaco para tirar a tripinha dele ou com a tripa. Então agora não pode mais, é pecado fazer isso. Antigamente o povo, coitado, era muito bobó, muito assim, meio sobrevivência, não tinha outro jeito. Então tinha que apelar por o que tinha, né? Aí tirava. Aí, são cinco cordas, gente. Olha aqui, ó. Aqui, ó. Uma. Essa chama-se canutilha aqui, ó. Olha, o tempo desafinou minha viola. Ela tá meio desafinada por causa do tempo. Friou que sede, já pimbou minha viola, né? Espera aí, olha. Ela toca no siriri, no cururu, no rasqueado, na dança de São Gonçalo e na dança do Boia-Serra. Que nós não podemos esquecer da nossa Boia-Serra falar, né? Mas primeiro eu vou falar este aqui, tocar o tamborim para vocês. Eu, dentro daqui do estado de Mato Grosso, de Cuiabá, fui a primeira mulher a tocar tamborim, porque antigamente não tinha. Era difícil, tinha broaca. A gente trocava broaca. Eu comecei a aprender com meu grande mestre, Tio Candi, né? Ele me ensinou a tocar na broaca. Da broaca que nós começamos a dobrar isso aqui para poder fazer o tamborim, né? Daqui é couro cru de gado. Corta um pedaço grande, põe no demolho para amolecer e depois faz esse aqui.
que são a madeira. A gente faz de vários tamanhos também, né? E aí a gente faz de madeira esse aqui. E aí põe para endurecer. Aí puxa, prega três pontas. Nas quatro você espicha bem ela, que ela para ela poder dar esse são. Aí você tem que botar dentro do... Bem espichadinho. E essa daqui que dá o ritmo. No siriri, então, é chamado demais esse aqui, ó. Sem esse aqui bom, sem esse aqui no som que presta, o povo dança muito, o grupo dança muito demais. Então eu vou fazer, olha. Nandaia, nandaia, vamos todos nandaia. Seu padre vigário, venha me ensinar a dançar. Nandaia, nandaia, vamos todos nandaia. Seu padre vigário, venha me ensinar a dançar. Eita, Deátio, anima, né? Vocês que estão aí em casa assistindo, fica com o pé vomitando, que daqui a pouco vai vir coisa boa pra vocês. Espera aí, tá? E eu acho assim, olha, gente, deixa eu falar sobre o canto. Tem um canto de siriri que os homens, os puteadores, na viola de coxo, no gazá ou no mocho, eles cantam lá para a gente responder aqui. No caso, assim, os homens puxam lá. Oi, garça branca, leviana, mora na beira da lagoa, se já pegou seu lambari. Aí nós respondemos aqui. O que que faz que não a voa? Se já pegou seu lambari, o que que faz que não a voa? Então esse chama-se resposta. Os homens tiram lá e nós mulheres respondemos aqui, né? Mas criançada, agora é a coisa melhor que nós vamos dançar. Eu vou ensinar como nós fazer a dança do siriri. Criança, sentado, porque agora nós vamos aquecer, olha. Nós vamos dançar no siriri, viu, as crianças aí, tá? Eu estou muito feliz de estar aqui com vocês, falando sobre essa coisa linda, a cultura nossa, que nós precisamos alegrar, né? Não pode ficar triste. E agora vocês vão dançar comigo, conhecer os tipos de siriri. E eu acho que eu vou mostrar umas 5 músicas para vocês, tá? Nós vamos começar com siriri de roda, porque o siriri tem de roda, tem de fileira, tudo assim, bem bailado. Então, nós vamos começar assim. Um siriri de bateu primeiro. Esse daí, olha, vem de mais de 300 anos, do tempo que minha avó era mocinha, né? Ela morreu com 105 anos. Vê quantos aninhos tem já. Vocês ficam de frente com o chopar. Aqui está uma roda bonita. Cada um de frente com o chopar. De frente assim, ó, olhando no olho. Aqui. O tocador toca lá e nós bate com a mão aqui, assim, olha. Eu vou cantar uma música que chama assim. Garça branca. Prestem bem atenção vocês aí. Assim, olha, de frente. Ô garça branca, leviana, mora na beira da lagoa, se já pegou seu lambari. Agora nós vira. O que que faz que não a voa? Se já pegou seu lambari. O que que faz que não a voa? Oi, garça branca, leviana, mora na beira da lagoa, se já pegou seu lambari. O que que faz que não a voa? E isso, gente, a festa de santo vai noite inteira e todo mundo animado. Tem cozinheira que sai lá da cozinha até descacho, com o pé no chão, chega a foveira de poeira e entra. Esse que é roda bonita, porque ele dança com gosto, assim, aquele rodão bonito. Ninguém erra essa dança de bater assim. Por isso que a gente tem que ensaiar essa criançada de hoje para aprender, porque daí é tudo antigo, né? Olha, vocês podem estar com saia, com caixa comprida, com short, vocês entram do mesmo jeito. Não tem frescura não, tá? O siriri não tem essa não. De botar só roupada, não sei o quê. Eu tô aqui porque eu já tenho esse aqui, meu, acho que da melhor idade, da foi de idade, da formeinha. Então eu aproveito tudo e o visto mesmo. E vou para me mostrar o que é o siriri. Agora eu vou fazer outra com vocês, é com nandaia. Todo mundo já conhece nandaia. Olha, tá até cantando nandaia por aqui, olha aqui. E vocês, até as escolas, sempre as criançadas conhecem, que é uma dança. E essa daí é a marca registrada da nossa cultura cuiabana. Porque todo o trabalho que a gente faz, a primeira música que a gente ensaia com a criançada
É o Nandaia, porque ele é muito tradicional nosso, tá? Então eu vou fazer assim. De roda essas crianças. Pega na mão e vai rodando assim, olha. Nandaia, Nandaia, vamos todos, Nandaia. Seu padre vigário venha me ensinar a dançar. Nandaia, Nandaia, vamos todos, Nandaia. Seu padre vigário venha me ensinar a dançar. Agora, põe esta perna, se não serve essa, põe esta outra pra senhora moça. Arrodeia, rodeia, rodeia. Fica de joelho, põe a mão na cintura, faz uma misura. Oi, palma, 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 pé, pé, pé. Palma, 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 pé, pé, pé. Olha, este é muito bom. Trabalha tudo a coordenação motora da nossa perna. Gente, olha, é a coisa mais boa que tem. Você faz, além de você dançar, você ainda faz movimento no seu corpo, na sua perna, na sua cadeira, na sua perna, cintura, no braço, tudinho. Agora eu vou cantar uma que se vão remeter aí, tá? Chama Dança do Mexidinho. Esta é boa demais. Quem tiver com cadeira dura vai amolecer agora. Se for me acompanhar aí. Agora sim, olha. De roda também as crianças, olha. Dona Leti, venha ver. Dona Leti, venha ver. A casaca má cortada. A casaca má cortada. Dona Leti, venha ver. Dona Leti, venha ver a casaca má cortada, a casaca má cortada. Pra fazer mexidinho, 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 sinhá. Pra fazer mexidinho, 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 sinhá. Eita, Deus, que bonito, né, gente? Que bom. Criança, olha, essas meninas da Floridade, minhas lindas, maravilhosas, eu quero mandar um beijo, mas bem gostoso pra vocês, e vão ensaiando em casa aí. Porque quando nós voltar de novo, o bicho vai pegar. Eu quero vocês tudo bem animada. Olha assim, bem limada, igual a faca de dois gomos. Bem porreta de bom, para nós dançar. Um beijo para minhas criançadas da Sementinha, Ribeirinha. Um beijo para todos meus músicos, cantora, dançarinos e dançarinas da vovó Domingas. Um beijo no coração da Flor Ribeirinha, tá? E para todo mundo que está assistindo também. Vai um beijo do fundo do meu coração. Para todos vocês desta Cuiabana aqui, que luta pela nossa cultura. As crianças, e eu ainda esqueci, eu não posso deixar de falar do meu boia-serra. O siriri, um siriri lindo de roda. Antigamente, quando tocava nas festas aqui, o boi entrava na fila, na roda, a gente cantava assim, quer ver? Boi tá bravo no curra, porteira do meio não vai lá. Esse boi amarroa, porteira do meio não vai lá. Boi tá bravo no curra, porteira do meio não vai lá. Esse boi amarroa, porteira do meio não vai lá. Mamãe olha carneiro, carneiro dá, carneiro dá. Carneiro quer me malhar, carneiro dá, carneiro dá. Boi tá bravo no curra, porteira do meio não vai lá. Esse boi amarroa, porteira do meio não vai lá. E o boi corria atrás da gente. Porque quem não queria sair para entrar no meio da roda para dançar com o boi, ele ia para afundar mesmo em cima da gente. Tinha nego que corria, subia até na mangueira. Mas era demais animado. Então, isso é a nossa tradição. Isso é a nossa história. Só que eu vou ensinar mais um siriri, que eu já ensinei de roda. Agora nós temos um de fileiras, crianças. Prepara a perna aí para nós dançar a dança do serrador que serra. O serrador que serra é assim, ele é super animado. São duas filas, um de mulher e outro de homem, tá assim com o parceiro. Mas se não tiver homem, põe mulher também. E quem tiver em casa, dança do mesmo jeito. E você vai meter com a cintura, porque com esse frio, senão a gente vai ficar com as pernas tudo duro, o joelho tudo duro atado, né? Vamos desatar esse joelho, seus aí em casa, essas crianças. Vamos lá, assim, olha. Serrador que serra, não venha me serrar. Ai, como serrou a baleia do mar. Serrador que serra, não venha me serrar. Ai, como serrou a baleia do mar. Serra que serra, não vem me serrar. Como serrou a baleia do mar. Serra que serra, não vem me serrar. Como serrou a baleia do mar. Este, temos mais uma de fileira. Esse daí é dançado assim, de frente com o chupacheiro. Assim, ó. É a música. Nós cantamos assim. Vamos despedir de Ana. Dão, dão, dão. Na varanda de seus pais. Dão, dão, dão. Ela foi, ela chorando. Dão, dão, dão. Ela foi, não voltou mais. Dão, dão, dão. Vamos despedir de Ana. Dão, dão, dão. Na varanda de seus pais. Dão, dão, dão. Eu ouvi ela chorando,
Dão, dão, dão. Ela foi, não voltou mais. Dão, dão, dão. Até uma tosse. Desculpa. Olha, eu tenho uma aqui que é uma última do Siriri, que a gente dança sempre ela com agradecimento ao público presente. As crianças, só um bocadinho para molhar a garganta. A gente não pode beber nada dessas coisas, só água, né? Depois eu encerro com a dança de São Gonçalo. As crianças, vou contar. Quando o Frouxo começou, tava morto nossos negócios do Siriri, do Cururu, tava tudo. Um dia aqui, num luar claro, eu e Ticandi, falei para tio, nós brincava de roda. Aí eu chamei tio, falei, tio, vamos chamar essas criançadas aqui, vamos fazer uma roda de siriri, vamos começar a ensaiar eles, está muito morto o nosso siriri. Vamos levantar. Daqui eu vou botar bem aqui pertinho, porque a garganta tá meio, tá? E aí, nós começamos, as crianças. Nesse primeiro dia, nós tivemos uma base de umas 8 crianças. Aí começamos, como eu falei para você, Dona Andaia. Começamos com a Andaia, aí fomos no Siriri Bonito e fizemos umas 3 ou 4 rodadas com eles. Gostaram demais. Na segunda noite, nós já tinha 12 crianças. Terceira noite, já tinha quase 20. Daí começamos o trabalho com as crianças. Eles gostaram, e aí os pais já vieram, já começou o negócio a levar mais a sério. E aí começamos a nossa luta. Aí nós queríamos dançar fora. Aí teve uma exposição na universidade, lá, Federal do Mato Grosso. A professora Marília chegou aqui e me chamou, falou: Dominguinha, vamos levar essas crianças lá na nossa feira, assim, assim. Falei, será, Marília? Não, vamos sim, Dominguinha, é nossa cultura, nossas coisas. Olha, pois já arrumou. Ela arrumou Kombi, arrumou carro e veio, buscou, nós fomos lá. E eu avisei as criançadas. Criançada, nós não tinha nem uniforme, nada, nada. Foi como nós tinha, o que nós estava de roupa. Falei, olha, criançada, se o povo rir, caçoar ou aplaudir, nós já recebemos de cabeça erguida. Não vamos humilhar, não vamos ficar triste, ninguém vai chorar por causa disso. Nós estamos aqui na chuva para molhar. E fomos, menino lá. O povo aplaudiu nós, foi a coisa mais linda. Todo mundo saiu feliz, sorrindo, né? Isso foi o primeiro pontapé que nós demos. Depois a ordem dos advogados que chamaram nós também. Daí nós arrumamos um uniforme, já arrumamos um tecidinho, uma chitinha ainda. Arrumamos e fomos. Fomos aplaudidos também. Por aí começou, graças ao bom Deus, o Flor encaminhar os primeiros passos, né? E foi indo, demorou, já veio mais com outros contratos, e foi indo, e foi, fomos levantando essa coisa, que é a nossa cultura, né? Aí começamos a ser convidados para ir para as escolas também. E fomos levando para as escolas. A gente não cobrava nada, cachê nenhum. Nós sempre fomos de bom coração, de boa vontade, e para a pessoa ajudar nós, para divulgar e mostrar o que é a nossa cultura. Porque um povo sem cultura não existe, né? Tem que ter. Aí eu sei que daí nós começamos a nossa batalha. Só que não foi fácil. Muitas vezes a gente ia. Certa escola mesmo, a gente era criticado. E vinha até ver as crianças com a cabeça baixa, eu falava, não, não fica assim não. Isso vai passar, ainda vamos ser, você vai ver. Quando tem um que critica, tem dois, três que aplaudem. Não fica triste. A nossa cultura é assim mesmo. Mas um dia Deus vai botar na cabeça, nos olhos das pessoas, que a cultura viva da nossa terra é esse aqui. Agora você vê. Há tanta luta. Eu enfrentei tantas barreiras,
tantas portas na cara, tanto chá de banco, tantos não, mas eu não desisti. Foram morrendo meus mestres que me ensinaram, por tudo indo que Deus levou. E eu continuei aqui nessa luta. Tinha dia, eu tinha vontade de desistir, mas eu pedia muito para Deus e São Gonçalo me desse força para mim não parar por aqui, para me dar força para me continuar meu trabalho. Porque estava muito, muito difícil, muito pesado para mim. Era uma cruz, uma carga, uma bandeira muito, muito forte. E eu dei, foi indo com persistência, persistência, persistência. E o grupo foi crescendo, foi crescendo, foi crescendo, foi vários convites, vários convites. E a gente foi lutando. Que até hoje ainda é difícil, não é fácil. Trabalhar com cultura tem que ser herói. Tem que ter muito amor, mas amor mesmo no coração e força de vontade e perseverança nas coisas, que nada é difícil. Tudo, eu falo assim, que eu sei que os artistas que estão me ouvindo sabem da verdade e sabem da luta que a gente vive. Ninguém vive da cultura, infelizmente aqui no nosso Cuiabá ainda não vive, mas um dia nós vamos viver da cultura ainda, se Deus quiser, né? Mas, e vocês verem, aonde eu esperava que um dia, eu, esta velha aqui, o grupo For Ribeirinha, ia sair para o mundo. Teve muitas emoções fora que eu sentia que eu chorava, por eu esperar que aonde que eu ia esperar que eu ia sair de um quintal simples, humilde, para sair para o mundo, representando o estado, né? Nosso Cuiabá, Mato Grosso e o nosso Brasil, né? Foi muita força, foi muita persistência, com muita dificuldade. E nós vencemos essa barreira. Eu falo que é uma barreira muito grande, de pedras muito duras. E nós quebramos essa pedra, não só para nós, Flor Ribeirinha, como para todos os grupos de Siriri Cururu e todos os artistas que enfrentam a dificuldade igualzinho nós enfrentamos. Muitas pessoas acham que a gente lava no dinheiro, que a gente tem muito dinheiro. Um dia Deus vai abençoar que a gente vai ter muito esse dinheiro. Vai tomar banho no dinheiro, se Deus quiser, em nome de Jesus. E aqui, nós defendemos a nossa cultura, né? Nós lutamos aqui neste quintal, quintal Flor Ribeirinha, quintal da Domingas, quintal do meu povo cuiabano, dos nossos artistas. Aqui é de vocês também, meus artistas. E aqui foi com muita luta, olha, muito ralado para mim chegar no que estamos chegando. Nesse patamar das coisas aqui. Mas só Deus sabe. Eu falo para meus netos assim, vamos lutar, meus filhos. Ajuda a vovó, porque a vovó já está ficando cansada. Que tem dia que a gente não está bem de saúde, a gente não é mais aquela pessoa de saúde como era antes, né? A gente pega no chifre do boi. Aqui tudo é assim. Nós pegamos no chifre do boi. Para poder sair, para poder acontecer, tudo que a gente faz é com o sacrifício. Sem dinheiro, com luta, mas nós vamos em frente. E por isso que nós estamos aqui, neste festival de cultura em casa. Que maravilha! Oh, parabéns, nosso secretário de cultura, nossa secretaria, a todos que funcionam, que trabalham naquela secretaria. Que Deus abençoe vocês, meus filhos, com muita luz, né? Porque tudo isso que vocês estão fazendo é para dar um pouquinho de alegria para essas pessoas que estão em casa, que estão assistindo, né? E aproximar da gente nesse momento, a única maneira que nós temos de aproximar mais é isso aqui, né? Porque tirar de todo mundo longe, parente longe, a gente tem dia, a gente tem que chorar para desabafar, porque você não pode abraçar sua família, está todo mundo distante. Olha, e essa homenagem eu vou fazer para todos vocês. Eu vou cantar aquele siriri que chama Saudade, fala assim. Saudade, saudade, esta saudade que me trouxe aqui, ainda tenho na recordação o meu ranchinho onde eu nasci. Ainda tenho na recordação o meu ranchinho onde eu nasci. Saudade, saudade, esta saudade que me trouxe aqui, ainda tenho na recordação, é o meu ranchinho onde eu nasci. Ainda tenho na recordação, é o meu ranchinho onde eu nasci.
Este é meu rancho, é minha casa, aonde eu nasci. Por isso é que eu canto. Eu lembro dos meus passados, da minha família, da minha mãe, do meu tio Candir, do meu grande mestre, que me ajudou a levantar tudo isso. Desculpa, pessoal. A gente também é humano, a gente também tem sentimento, a gente tem alegria no coração. Então, essa música vai para todos os artistas que estão me seguindo, que estão me assistindo. O pessoal todo nosso dos grupos de Siriri, dos cururueiros, meus velhos, que eu amo de paixão esses cururueiros, tenho o maior respeito por eles, porque eles, a idade que eles estão, ainda está mantendo a luta, a cultura. Tem pessoas que eu sei que estão até doente, mas quando ele pega uma viola de coxo, ele pega com amor, ele toca com amor, com sede, porque ele sabe que a vida dele toda, naquela infância dele também, ele foi sofrido. E por isso que a gente tem que homenagear todos os nossos músicos, faz dele, de todos os segmentos da cultura, do rasqueado, né? Do lambadão, de todos os segmentos. Aqui eu vou mandar esse grande beijo, um grande parabéns para todos, tá? Que Deus ilumine o caminho de cada um de vocês. E por falar do rasqueado, desculpem aí, mas eu tive que chorar. Eu estava com um entalo no meu peito, se eu não fizesse isso, tá? Deixa eu beber mais um golinho d'água. Falar de rasqueados, criança. Mandar um abraço para esse Roberto Lucialdo, João Eloy. Pescuma, meu querido. Você, Henrique Claudinho, mora no nosso coração. Trabalhamos mais de 12 anos com vocês no Rasqueia Brasil. Edemilson da Banda Terra. A todos vocês, que eu não lembro, mas vocês estão no meu coração. Não vou falar o nome de todo mundo, senão vou escurecer toda essa tarde, à noite, para me falar o nome de vocês. Mas vocês sabem que vocês todos moram no meu coração, né? Aqui, eu vou tocar. Esse rasqueado. Eu vou fazer a lua. A lua, né, gente? Vou fazer a lua, porque a lua, todos os nossos músicos, todos os nossos cantores, toca nas festas de santo, nas festas que são contratados, né? Então, assim. Coração da mulata lá do meu sertão. A lua quando vem caindo, por detrás da montanha, é uma solidão. Até parece uma coroa de prata. Coração da mulata lá do meu sertão. Vem cá, morena, sai na janela. Venha ver a lua, como está tão bela. Morena, sai na janela, venha ver a lua, como está tão bela. Eita, que essas crianças. Esse que é o nosso rasqueado, olha, bailado, bonito, gostoso de dançar, né? Você vai a noite inteira dançar no rasqueado, criança. Gente, olha, deixa eu falar uma coisa aqui. Jamais eu ia deixar de mandar um beijo para o meu compadre lá, o Nico. Olha, um abraço para vocês. Vocês também são outros guerreiros da nossa cultura. Quantas vezes, né, compadre, nós gravamos aqui neste quintal, né? Na estrada, aqui, né? Quando o compadre começou. Eita, compadre Niquilau, parabéns. Vocês também. Um beijo para vocês, um beijo para nosso secretário Vuolo, um beijo para todos esses amigos queridos do meu coração. Secretário Allan Kardec, ei, secretário, vou arrumar o tupete para o senhor vir comer aqui no meu quintal comigo, tá bom? Gente, olha, eu quero mandar um abraço para todos vocês, para todo esse povo que está me assistindo.
Também aqueles que não puderam assistir, porque não é tudo para assistir depois, porque não estão assistindo agora, mas vai assistir depois, né? Olha, um abraço para a nossa Secretaria de Cultura do Estado, pela essa iniciativa maravilhosa, para dar oportunidade para nós, artistas da nossa terra, mostrar o que, que é a nossa cultura. Olha, gente, outro pedido que eu quero fazer para vocês. Amanhã, às 16h30, aqui no quintal da Dominga, no nosso quintal, da Flor Ribeirinha, vai acontecer outra, a live do Flor Ribeirinha. Não esqueça, não perde, vão assistir. Vocês vão dançar até seus pés fofar, porque vai ser... Vamos celebrar a nossa cultura, da nossa terra, da nossa querida São Gonçalo, da nossa comunidade tão linda, hospitaleira, aqui das peixarias, dos artesanatos, da cerâmica, da pesca, de todo o nosso segmento cultural. Olha, gente, olha, para mim encerrar agora, vocês me permitem, né? Vou cantar mais uma música para vocês aí, tá? Para nós encerrar nosso sábado agora, feliz de manhã, para nós já almoçar gostoso, né? Deixa eu tocar. Eu acho que eu vou tocar esse instrumento. São Gonçalo, São Gonçalo. Esta música, eu fiz numa gincana que eu fiz aqui, era aqui, lá para baixo, o meio e a ponta lá de cima. Então, nós fizemos. E cada um de nós que tinha nosso grupo tinha que fazer uma música inédita da comunidade. Aí eu fiquei com essa daqui. Aí eu tinha o meu grupo grande, né? Para apresentar. Então, a música minha fala assim: São Gonçalo, São Gonçalo, terra do meu coração. Esta terra tem belezas, é rica em tradição. Aqui se contava história de mãe d'água e minhocão. É por isso que me orgulho de morar neste rincão. É por isso que me orgulho de morar neste rincão. Quem morar em São Gonçalo, desfrutar de coisas boas. Tem jogo de futebol e tem corrida de canoa. Tem peixe e tem pirão, que nunca se a gente enjoa. Quem falar mais do lugar, só pode ser gente à toa. Quem falar mais do lugar, só pode ser gente à toa. Com amor e esperança, eu aqui sempre vivi, relembrando rasteados, cururu e siriri. A festa de São Gonçalo, que é uma tradição. São Gonçalo, você mora dentro do meu coração. Oi, São Gonçalo, você mora dentro do meu coração. Ai, ai. Gente, eu quero mandar um beijo para Vera Capilé, a minha amiga querida do meu coração, tá, Verinha? Um beijo para você, amiga. E um beijo para todos vocês. Eu não canso de mandar beijo para vocês, porque vocês estão muito longe de mim, né? E quero mais uma vez. Vocês estão no meu coração, tá? E eu quero pedir para vocês: se cuidam, meus amigos. Se protegem. A nossa vida é muito especial para todos nós. Olha, lava as mãos. Usa máscara, lava bem a mão, fica dentro de casa, só sai o necessário que puder, né? Que logo, breve, em nome de Jesus, em nome do nosso São Benedito, São Gonçalo, Nossa Senhora Aparecida, São Bom Jesus de Cuiabá, vai jogar essa coronavírus para bem longe, que vai para as matas, onde não existe cristão, que nós somos abençoados de Deus. Isso tudo vai passar, mas tenha mais um pouco de paciência. Eu também vivo aqui, olha, gasturada, eu não aguento, porque eu sou danada, eu ando esse quintal aqui o dia inteiro. Da hora que ponho esta máscara na cara, eu fico sufocada, mas fazer o quê? Nós precisamos de fazer isso, né? Então, gente, eu quero desejar do fundo do meu coração, em nome do meu grupo Força Ribeirinha, de toda a nossa família São Gonçalo, muito obrigada de coração, que Deus abençoe, que Jesus cuida de todos vocês, de todo o nosso povo cuiabano, do nosso prefeito, do nosso governo do estado, a toda a nossa autoridade competente e a toda a nossa Secretaria de Cultura do Estado, que se não fosse vocês, não estava aqui falando sobre isso, né? Mas olha, um beijo para vocês, obrigada de coração a todos vocês que nos assistem, que estão acompanhando, e amanhã não perca a live Flor Ribeirinha às 4 horas da tarde, gente, tá? 4h30, desculpa, 4h30 da tarde, aqui no quintal da Domingas Flor Ribeirinha. Tchau, gente, olha, um beijo, bom almoço para todo mundo, essas crianças, olha aqui, olha, eita, Diátio. Ai, ora viva meu São Gonçalo, e torna a revivar. Eu vi um carro cantando, cheio de cravos e rosa,
São Gonçalo bem no meio, colhendo a Mar Formosa. Viva meu São Gonçalo, e torna revivar. Ora, viva meu São Gonçalo, e torna revivar. Ora, viva meu São Gonçalo, torna revivar.